Я зашел, да? Бора. Everyone dies? Entra, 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 ele foi para trás, entra, entra, oh, oh, sei. I have the... Yellow. 30 seconds left. Eu vejo costas, passa. Vai. Last player standing. Not your best. That's three. One enemy remaining. And four. Oh meu Deus! Grava aquele boneco! Ah, já me vim! Of course you did. Oh mano, quem tá a ver essa merda? Grava clipe, mano. Uff.